Hoje eu vou me transformar no maior verme do mundo. Fala galera, aqui é o Avant e estamos aqui com Insatia, o jogo do verme carnívoro gigantesco que devora outros vermes carnívoros e domina o mundo. Seguinte, hoje eu vou jogar no mundo aberto, no modo mundo aberto, porque eu quero devorar tudo que eu vejo pela frente e ficar gigantesco, atingindo o tamanho máximo que esse verme consegue. É o seguinte, ó, eu tô com 25 de tamanho e o tamanho máximo, cara, ó, já fui comido já, mano. O tamanho máximo que o verme consegue é 60. Então, o primeiro objetivo vai ser chegar a 60 de tamanho e depois conseguir o super verme rei, que é o verme colorido que gospe uma gosma radioativa. Seguinte, já vem aqui, ó, e já usa o super laser e já torra o verme verde. Ó, tá vendo que ele não tá me atacando, mas se eu atacar ele, ele fica nervoso, mas eu não vou deixar. Eu já vou acabar com ele e deixar ele pequenininho, já tô com 30 de tamanho. Metade. Preciso do dobro disso para conseguir o meu primeiro objetivo, que é chegar no tamanho máximo e me tornar o verme, o maior verme do mundo aberto. Então, galera, deixe o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Bora tentar bater a meta de 2 mil likes para eu continuar com esses vídeos de Insatia, o jogo dos vermes carnívoros. Vamos torrar alguém? Eu quero torrar um verme vermelho. Vou esperar aparecer um verme vermelho e eu já vou torrar ele. Olha, eu já posso botar o ovo, hein? Se eu botar o ovo, eu viro uma mamãe verme. O problema é que daí eu viro filhotinho, né? Tô muito afim de nascer como filhotinho agora, não. Cobra preta gigantesca foi lá e torrou tudo ela. Mano, o maior perigo de utilizar esse torrador, esse super laser gigantesco, é eu me torrar sem querer, cara, porque o controle fica meio difícil. Olha lá, cheguei. Level 60, boa demais. Consegui o tamanho máximo. Agora, tá na hora de eu botar um ovo e ir evoluindo até virar a cobra rei. A cobra não, cara, eu sou acostumado a falar cobra, o verme rei, o verme que gospe uma bolota radioativa. Mano, bora botar um ovinho, botei, bora ver o meu ovinho. Louco, cadê o meu ovo? Olha lá meu ovo aqui. E aí, meu ovinho. Opa, não vou comer o próprio ovo. Agora deixa eu sair de perto, porque depois essa minhoca pode comer eu mesmo, né? Nasci. Agora é o seguinte. Para eu continuar a evolução, eu preciso ser eliminado, cara. Sendo eliminado, eu vou nascer como o verme rei. É meio difícil. Eu acho que eu preciso morrer umas 3 vezes. Daí eu vou nascer como o verme colorido guspidor de gosma radioativa. Enquanto eu não nasço verme rei, eu vou torrar o amigão. Foi lá e torra tudo! E me torrei também. Agora é a hora, verme rei colorido, guspidor de gosmas radioativas. Mano, olha isso, cara. Ele joga uma gosma tão radioativa que ela paralisa, olha isso. Ela paralisa os outros vermes. O negócio é muito louco, mano. Opa, mas cuidado, porque esse verme vermelho é loucão, mano. Um verme vermelho é loucão. Então, primeiramente, antes de eu enfrentar os vermes vermelhos e ir pra loucura, eu vou crescer e vou chegar. Opa, ai, cuidado. Nossa, cuidado. Seu louco. Caraca, velho. Quase fui devorado pelo verme preto. Eu preciso crescer. Eu não posso vacilar, não. Sei, vou pegar aqui o laser. Pega o laser. E comendo um pouquinho. E se ele aparecer ou tentar me eliminar, eu vou torrar ele. E vai ser agora, mano. Quer ver? Adeus, verme
preto. Opa, cuidado pra não se torrar. E galera, é o seguinte, hoje a palavra secreta tá especial. Por quê? Porque eu não sei se vocês já perceberam, mas está aparecendo letrinhas durante o vídeo. E essas letras que aparecem no meio do vídeo vão formar uma palavra secreta. Ai, cuidado! Vão formar uma palavra secreta. Então, mano, vai vendo as palavras. Se você perdeu alguma, volta o vídeo que elas vão estar lá. Opa, ai, cuidado. E no final do vídeo, quem comentar a palavra secreta vai ganhar um coração. Se você fizer uma pergunta depois da palavra secreta, o Abut vai responder todas as perguntas. E eu também vou saber que você é um inscrito super maneirão. Então agora, bora chegar no tamanho máximo, que é 60, 51, 52, 55. Caraca, velho. Opa! Mano, e a minha gosma radioativa tá muito forte mesmo. 60 de tamanho. Nossa! Caraca, velho, sorte que a minha gosma radioativa tá forte. Porque senão era pra ter sido eliminado agora. Tô gigantesco, cara. Tô invencível, invencível. Deixa eu sair de perto do spawnador de cobrinhas, de verminhos ou de minhocas, porque lá, lá. Lá eu sou comido e eu não quero ser comido, não. Quero comer as minhocas. Ó, olha isso. Opa, nossa, volta logo. Meu Deus, ferrou. Ai, toro que trava, mano. Aí, agora você se lascou, amiguinha. Nossa. Rapaz, nossa, agora eu me ferrei aqui, mano. Deixa eu sair rapidão, ó. Deixa eu correr pra lá. Nossa, e a minha massa regenera, olha que legal. Ó, cuidado. Olha o tamanho. Nossa, tá difícil. Mano, deixa eu mostrar o poder da câmera lenta. Olha isso. Calma, que agora ferrou. Agora ferrou porque ele... Ai, nossa. Cara, eu tenho o poder da câmera lenta. E esse poder é muito louco, mano. Olha isso. Bora pegar o laser. Deixa eu correr antes que os... Olha, cuidado. Nossa. Eu sou loucona, mano. Imagina eu ser eliminado por uma cobra verde besta dessa. Mano, é o seguinte. Beleza, consegui chegar no level máximo, no tamanho máximo. Agora eu vou vir aqui no cantinho e vou botar um ovinho. Botei um ovinho, agora eu preciso proteger o meu ovo. Cadê meu ovo? Ferrou que sumiu meu ovo, mano. Nossa, eu não tô vendo ele não. Olha lá. E eu nasci como um bebê verme e zerei o ciclo dos vermes. Zerei o jogo. Mano, zerei todos os objetivos, que era ficar gigantesco com a primeira cobra e depois chegar no verme rei e depois ter um filhinho com o verme rei. Objetivo completo, só que agora o negócio ficou louco. Por quê? Pra fechar com chave de ouro mesmo, o massa seria chegar no level máximo com esse verme aqui. Mas eu tô muito ferrado, velho. Porque eu sou... Olha lá. Eu sou muito pequenininho, só que eu tenho o trunfo. Eu tenho o trunfo aqui. Então, eu vou pra cima, mano. Amigão. Nossa, eu tô muito pequenininho, mano. Mas eu vou torrar esse amigão aqui. Eu vou torrar esse amigão. Aguentei demais, mano. Mano, eu era o menor verme do jogo e eu torrei o maior verme do jogo. E agora ferrou. E a minha mamãe vai vir. E eliminado. Galera, seguinte, mano, tá bom demais. Tá bom demais mesmo. Contei com a cobra preta, a única que eu não tinha jogado ainda. Então, se você gostou desse vídeo, você deixa o like, você se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E bora ver eu queimar a cobra rei, mano. Quer ver? 3, 2, 1. Ah, colocou e morri. Pode comer, amiguinha. Você me torrou e eu vou te torrar.
Mano, eu preciso torrar ela. Tô me sentindo mal. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço. Valeu. E tchau.